pessoal, meu nome é Anjo, sejam bem-vindos a mais um vídeo e desta vez estamos a jogar Gênio Quiz. O que é Gênio Quiz? Gênio Quiz é um jogo parecido ao The Impossible Quiz, que é um jogo... Isto é uma merdita qualquer que fizeram no Flash e coisa... E então, basicamente, é um jogo de quiz troll e tudo o que tem a ver com esse tipo de cenas eu tenho que fazer, não é? Porque... Como podem ver, o design é excelente, Gênio Quiz, nota-se mesmo que foi feito perfeitamente, graficamente, coisa por pessoas que sabem o que estão a fazer. Até este começar aqui está excelente, eu adoro esta fonte, vou ver se encontro esta fonte. Instruções, não quero instruções porque não quero ficar com o meu pênis preso no micro-ondas. Vamos começar? Embora lá! Clique no idêntico. Qual é que é o idêntico? É este? 4 do 4. Ou seja, 4 do 4 é o meu aniversário, o Pai Natal vai trazer prendinhas, um coelho tem assim um bocado, o intestino um bocado marado porque cagou ovos de várias cores. You fail, filho da p***! Clique no idêntico, é este. 4 do 4, o que é que acontece no 4 do 4? Não estou a ver, tipo, 4 é Abril, não é? É o dia das mentiras. Não, isso é o dia 1. 4 do 4, será que é o meu aniversário? Não é o meu aniversário? Porra, meu, caraças! Então é o ovo da Páscoa! Yeah! Peraí, mas dia 4 é da Páscoa? What the fuck? Não, se calhar é o dia em que o coelho caga os ovos. Mas dia 4 não... Títulos mundiais da Alemanha. Títulos mundiais da Alemanha em quê? Em quê? Não especifica! 3... Oh! Ah! Não dá para carregar, não. Mais bela cor. Isto é a cor do reggae, não é? Qual a cor certa? Qual a cor certa? What the fuck? Como é que é suposto eu saber a cor certa, meu? Sana, qual a cor certa? Isto tem 50 perguntas, pessoal, ok? Por isso, bear with me. Isto tem 50... É esta? Oh! Quem ganha? Seta ou seta? Seta para a esquerda ou seta para a direita? E agora, pessoal, vamos assistir a um match emocionante de seta da esquerda ou seta da direita. E os fones saíram-me assim um bocadinho. Vamos assistir ou vai ser... Vamos assistir. Tan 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 tan. Foi só isto? Tan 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 tan. What the fuck? Tan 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 tan. For fuck's sake, é o da esquerda. Quantas cores tem o arco-íris? Isto é o ponto de exclamação. Tem... 7. Oh, eles são muito sneaky, sneaky bitches, mas eu acabo sempre por descobrir o sobrenome correto do criador. Ei, o criador estava aqui escrito, era Barnfield. André Birnfield. Como é que ele chamava, meu? Birnfeld, Birnfield, Burnfield. What? You fucking what, mate? É este. Sobrenome. E não vi outra vez o fucking nome do criador. Vai ser este. Burnfeld. Lado esquerdo ao contrário invertido. Ou seja, lado esquerdo ao contrário invertido. É o da esquerda. Yeah! Sou muito profissional. Eu sou muito inteligadeiro porque consigo descobrir estas coisas, meu. O número desta questão é... 9. Mas eu pensava que era o 9, meu. What the fuck? Burnfeld é este. E não vi outra vez! Será que é o 11? Será que é 7? Não, é o 11? What the f... Ah, pera! Pera, ok, vamos ver então. 9... 9... É 10! O número desta questão é... 10! Ahá! Filhos da mãe, sneaky, sneaky, está aqui o 10. Olha, olá, sou aqui. Olá, eu sou o 10. Agora já não sou o 10. Olá, eu sou o 10. Eles são muito sneaky. Número de pi é... Qual é que é o pi? É infinito, não é? Ou o pi tem fim? Por que é que a minha mão está assim? Não tem aqui nada sneaky, não? Oh, fuck. Portanto, é 3... Filho da p***! Sim, vocês não sabem como é que isto é boring. Isto é muito boring. Isto é muito 10. Ok, vai ser infinito. O que é isto? Espera aí, supostamente tenho que entrar a próxima... É isto.
clique no verde. Isto é muito fácil para mim. Há um botão oculto. Deve estar aqui. Deve estar aqui. Não é esse, ok? Se não é esse, então deve ser outro aqui. Deve estar para aqui. Deve estar por aqui. Um botão oculto. Deixa-me lá ver. É que eu estou a me ver. Eu vou carregar naquele e vai dizer you fail. Vamos a fazer isto assim. Não deve ser este. Eu já sabia! Eu já sabia! Como é que eu sou tão imaginadeiro e certeiro de coisas, meu? Onde é que está a porcaria do botão oculto, então, meu? Parece o botão oculto do caraças. One eternity later. Three. Não vou encontrar a porcaria do botão. Vou ter que ir ver um walkthrough, é? Eu vou ter que ir ver uma fucking walkthrough. É que esta é a única. Ah! Encontrei! Ei, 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 ei! O que fazer? Avançar? Ha! Sou muito profissional! Você está gostando do jogo? Vou escolher isto que parece uma serpente deficiente que está a ver outra serpente mais pequenina a mijar. Fuck! What the fuck? Como é que eu tenho que fazer isto tudo de novo, meu? Why you fucking do this, man? Você está gostando do jogo? Estou. Oh my fucking god! Maior linha! A de cima, mesmo tamanho. A de baixo, não tem. Maior linha. Deve haver aqui qualquer coisa, meu. Maior linha deve. Maior linha é esta, caralho. Isto é uma linha. Se vocês repararem, isto é uma linha inteira. Portanto, não. A de baixo, a de cima, mesmo tamanho. Epá. Porque isto também tem. Isto também é uma linha aqui. Não, vocês não me enganam. Será que eu estou a gravar o meu rato? Maior linha, a de cima. Epá, eu vou escolher o mesmo tamanho. Tua mãe é que fail! Ah, Esparta, o fucking jogo tem que voltar tudo para trás. A de cima! Fuck! Ok, ok, não, está tudo bem, está tudo bem. Não, não há nada. Porquê não? Porquê não? Está tudo bem, está tudo bem. Pá, eu vou dizer a de baixo. Era a de baixo. Era a de baixo, porquê? Porque ele parece, aparentemente, deve estar a ficar por baixo. É a única. Não minta. Passou de primeira na questão anterior? Não me lembro. Ai não, na questão anterior. Não vou dizer que não, né? O que é isto? Ei, tenho que os contar. Quantas pessoas tinham no ca... Mas este gajo não sabe escrever. Eu vou meter à sorte e vou dizer que tinham... Não tenho aqui nada escondido. Pois não, filhos da mãe, que eu já sei como é que estes gajos são. Já sei como é que estes gajos são. Certo? Ok, não, isto, eu não estou nada irritado, isto aqui já... isso, senti divertido, e o 10, e o fucking pi, esta porcaria, e o verde, e o botão oculto, onde é que está o botão oculto? Botão oculto, haja aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu disse isto à sorte. Onde estava a resposta da primeira questão? Quando é que era a primeira questão? Fuck! Já não me lembro... Era esta, já me tinha esquecido, meu. What the fuck? É esta, ah. Qual a cor do texto? Qual a cor do texto? Qual a cor. Ok. É este. Clique no roxo. Clique no roxo. Eu cliquei no roxo. Não disseste. Clique na cor roxa. Não. Clique no roxo. Eu cliquei no roxo. Este jogo está mal feito. E começo-me a irritar. Meu. Vamos ser mauzinhos e vamos ter que fazer isto tudo de novo. Que é muito divertido. Clique no roxo. Ah, que... Are you fucking kidding me? Não tenho problemas nenhuns. Eu não tenho problemas nenhuns. Clique no roxo. Tá. Clique no roxo. Não, não é na cor roxa. É clique no roxo. Roxo. Roxo aqui. Eu clico no... Não dá. Roxo aqui é o cor laranja. Laranja? What the fuck é que está a passar comigo? Qual o número desta questão? Fuck, seriously? Não tem. Fuck you! É isto. 24, bitch! 488 menos 322 eu dividi por 4. Tan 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 tan
Não, peraí, primeiro faixa a divisão, não é? Queriam-me enganar! Eu odeio matemática. 322 a dividir por 4 dá 80,5. Que vai dar 400... Eu vou... 488 menos 80,5 dá 407,5. É, no azul! Consegui! I feel good! I know that I wouldn't... Estão aqui... Já sei, vou tirar print. Colar, ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Haha! Enganei-te, jogo. Estão 8 morcegos, filho da mãe. Clique no botão mais à direita. Isto não é um botão, é? Isto aqui é mesmo para. Isto aqui. Mais à direita. Mais à direita. Ou seja, mas eu vou clicar neste e não vai ser. Vá lá! Descubra o certo. É capaz de ser este. Yeah! Acho um ponto diferente. Vou ter que estar aqui meia hora. 3 days later. Vai ser o último. Ou então não vai ser nenhum destes. Está aqui. Lembre-se desta sequência. Lembre-se desta boa piada. Azul, vermelho, verde. Clique na sequência. Azul, vermelho, azul. São muitos citadeiros, XD. Quantos caracteres tem o endereço desta página? LOL site. Isto não tem... Eu não estou na página LOL site, estou numa página chamada jogosimpossíveis.com.br/users/openfull/gênio-quiz-1. Are you fucking kidding me? LOL site. Não, não é League of Legends. LOL. Pera, LOL site. Ai, tô... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tem 23! Tem 23! Não tem aqui 23. Então vão ser 22. Yes! 561 em romanos. Oliver, Benji, são os magos da bola. Benji, Oliver, vão fazer a escola. 561 romanos. Desse número inteiro para romano. Conversão de numeração romana. Quero conversar. Eu sou muito cheater, mas estou-me a cagar. 561 é DLXI. Está aqui. Qual a esfera perfeita? Deve estar aqui. A esfera perfeita. A esfera perfeita deve estar aqui. Olha, está aqui! É, eu não sou burro, não. Porque aqui não há nenhuma esfera perfeita. Provavelmente eu escolheria este. E era o único. Mas está aqui a esfera perfeita, filhos da mãe. O botão verde aparecerá por um segundo. Seja rápido. Não. Não. Atenção, o botão verde aparecerá por um segundo. Seja rápido. Ahá! Filhos da... Escolha o certo a morrer. O certo a morrer, como eu não sou racista, eu aposto que se carregar num destes vai dizer: ah, és racista porque disseste que uma pessoa de cor devia morrer, por isso vai ser este. Como é que eu sabia, meu? Eu sou um gênio! Eu sou um gênio! Será que eu posso matar ele? Ah, eu tenho medo. Não, é melhor não. Será... Ah, cegonha... Não. Continuar. Cachorro, pato, borboleta, ovelha. Cachorro. Não. What the fuck? Onde é que é suposto eu carregar, meu? É que eu não quero voltar aqui a esta fucking pergunta. Portanto, deve haver aqui outra resposta secreta, meu. Vamos andar assim com o rato. Borboleta, cachorro, pato, ovelha. Falha da puta! Isto foi um sotaque açoriano, que é o filho da puta! Quero que saibam que eu adoro açorianos. Tanto que conheço a nova boys band de lá, que é o Dom Penichinho. Já e já não dói não! Já e já não dói não! Borboleta. Yeah! Era a borboleta, não sei porquê, mas se foda. Ok, isto são... O 3 é aqui, portanto isto ainda são duas. 2h51. Claro, meu! O que é isto? Adivinha isto! Porque é muito engraçadeiro fazer uma coisa random. Isto vai ser a cena mais... Uma pessoa não está à espera. Vai ter aqui outra resposta. Vamos clicar num destes. E não vai ser... Quem é que fez isso? Oh! Ahá! É um cachorro... Não. Eu vou clicar aqui porque é que sou... Ai não, peraí, cachorro. Yes! Quantas opções de resposta o jogo teve? Ai, não faço a mínima. Ai, não faço a mínima. Ai,
Não faço a mínima mesmo, what the fuck? Quantas opções de resposta ao jogo teve? 348. Ah, vou ter que começar tudo novo. Oh, fuck my life, fuck my motherfucking bitch. Suck my dick, suck my motherfucking dick. Eu vou dizer 320? Não, opa, fuck my life. Quantas opções? Eu carrei 120, não foi? Eu vou dizer 348, ah pá, eu não sei, vou dizer 84. Ah, oh, my fucking god, então é outra. Ok, ok. Eu disse 348, senti... É o 352, eu sabia... Ai, os meus fones caíram, eu sabia. 50 ponto... Hã? Ha-ha! Futebol, voler, tenis, boliche. Que? Bowling! Bowling, é boliche! É boliche! Peraí, boliche? What the fuck, eles chamam boliche no Brasil ao bowling? Qual o vermelho mais forte? O vermelho mais forte é este, pense. Demasiado fácil. Demasiado fucking fácil. Que é isto? Só faltam... Que é isto? Clique no C. No C. Ha! Isto é fácil, 2 mais 2. 2 mais 2, tem aqui algum 4? Está aqui o 4! Ah, eles são muito... Eu já sei. Se apertar, acaba o jogo. Ah, isto tem aqui alguma coisa, isto tem aqui alguma coisa, isto tem aqui alguma coisa, algures. Clica aqui. Questão 50. Vai recomendar o jogo a alguém. Eu aposto que vou falhar. Sim. You win! Uau! Até vou festejar porque eu acabei de ganhar esta shit. Embora tenha errado muitas vezes, mas vou-me embora, porra, para isto. Who's the one that's been running the race? Me. Who's the one that's been running in place? And when I lose, I learn I'm still winning major. I jump forward and back and through the missing stages.